tem levado a efeito esta mostra do tecido associativo que temos neste Conselho, que são 49 freguesias. É uma forma também de nós termos testemunho direto daquilo que se faz, muitas vezes voluntariamente e com muito trabalho. Por isso é de louvar sempre quando presenciamos o associativismo. Já passaram por aqui outras associações, agora é vez do Folclore. Esta é a coreografia portuguesa que está bem representada em Famalicão, num universo de 23 grupos folclóricos, aqui em Fradelos tem dois, e vamos ter aqui a animação do rancho regional de Fradelos. Em termos de registro, é o mais antigo em atividade do Conselho de Vila Nova de Famalicão. 10 de outubro de 1957. São 58 anos ainda, teimosamente e com muito trabalho, a preservar esta cultura. Temos aqui toda a instrumentalização deste rancho regional de Fradelos. Como sabem, em termos de região etnográfica, pertencem ao Baixo Minho Ave e, claro está, Famalicão predomina o Malhão. Por isso, Malhão de Roda, é assim que se vai apresentar o rancho regional de Fradelos nesta mostra associativa Fradelos. Thank you.
Covilhão, como dizia, que é considerado muito o maior poeta lírico português que o próprio Belo. Covilhão, tem o valor de bandeira para o Covilhão. E é isso que fazem sempre na abertura das suas apresentações. Poupinha, aí está um dos trechos que faz parte deste situado aqui, onde está situado para Belo. Yeah.
É um trabalho que está a ser apresentado no Banco Regional do Pradel. Obrigado pelo vosso aplauso, é a vossa alegria, demonstra a vontade de continuar a preservar esta cultura. Xizinha, não é muito habitual, mas realmente é uma característica importantíssima neste enclave aqui. Estamos aqui perante três concelhos, ou quatro, podemos dizer, Póvoa, Vila de Conde, Barcelos e Famalicão. Neste enclave, a Xizinha é realmente de importância extrema e por isso eles, teimosamente, a preservam com todo gosto.
muito bem, bem trabalhado para todos os deputados que vêm aqui no final do Fravel. Tanto a linha, o segundo vai de seguida, para além de já ter a primeira vez, o Fernando Palito, a força do Lúmio, nesta transmissão, vence ao Foco Largo, também vai ter tido a levar toda a nossa característica cultural até a Alemanha, nomeadamente a França, onde eu tive o privilégio também de acompanhar a linda cidade de Lyon. Vamos então ao Tanto a Linha. Que é um evento de muitas atividades que fazem ao longo do ano, tem uma célebre que é realmente uma referência aqui no Conselho, que é o próximo dia 19 de dezembro, a sua ceia de Natal, que envolve aqui centenas de pessoas, é realmente um evento bem alegre e neste momento tão característico é o Natal, que todos devemos saudar. E eles aqui sabem fazer isso. Por isso também fica aqui este apontamento, 19 de dezembro, se porventura não sei se já tem na casa. Repleta, porque tenho um número de aceitação, mas se não tiver e quiser me associar, é realmente um dia muito importante, bem organizado, bem feliz que estejam aqui, neste local onde estão, no dia 19 de dezembro. Portanto, se porventura estar associado a essa feira de Natal, ainda tiver espaço, pois pode fazê-lo. Muito bem, costumo dizer que é partido mínimo. Força, alegria, a diversidade do folclore parte sem misturar qualquer região do nosso país. Mas é no mínimo que prevalece esta trilogia que é os Viras, os Galhões e que lá está a ser estrada chula.
e a sua. Tal trabalho perfeito, o Rancho Regional Pradel veio aqui para ajudar, também partilhar o seu, aquilo que fazem em prol da nossa cultura, em nome de Pradel e do Conselho de Famalicão e do mínimo que eu já referi, neste tecido associativo aqui de Pradel, nesta mostra que é um trabalho que está a ser feito durante o ano, em todas as feirinhas, para mostrar aquilo que temos, os nossos valores culturais, esportivos e objetivos, e sociais, para ajudar. E aqui hoje estou tipo, a Granja de Pradel, com o trabalho da, da Câmara Municipal de Vila Nova do Mangão, em parceria com as autarquias locais. É habitual, aliás, não é só o Rancho de João Pradel, eu penso que o Minho, principalmente esta micro-região do Baixo Minho, tem isto por hábito, uma forma de agradecimento a todos aqueles que aplaudem, que se alegrem, que sintem bem na vida, porque a nossa vida é curta, infelizmente. Sentem-se bem quando têm uma apresentação do folclore, neste caso concreto. Por isso, eles fazem-se assim com as suas apresentações. E antes de saírem, eu vou deixar aqui um espaço, vocês voluntariamente, aí embaixo, ou aqui em cima, não importa, o Vida Geral. É uma forma de agradecer, da parte deles também, o vosso aplauso e a vossa alegria. Sinónimo de que eles continuam com esta vontade, com este sorriso, a trabalhar. Entender a força da identidade nacional que é o folclore. O Vida Geral, aí embaixo, aqui. A jovem da. O Rancho Regional Pradel, como eu disse, pertence em termos de região etnográfica ao Baixo Minho Ave, é realmente, como eu disse, o Famalicão há 23, no universo de 23, 10 reconhecidos pela população e eles são um deles, e temos outro sócio aderente, também, possivelmente, em pouco tempo, vamos realmente, já somos o segundo conselho do Famalicão, com mais representantes das federações ao português. E penso que isso está no bom caminho, dizer que vale a pena estar com o folclore. Como eles dizem na sua retirada, sou do Minho, é verdade, a viva cidade do Minho está sempre conosco. E eles aqui deixam essa imagem na sua retirada. Põe assim a presença e a animação do Rancho Regional Pradel.